E então, menina, tudo bem com vocês? Boa tarde, né? Hoje o nosso vídeo vai ser de um lambedor para tosse feito do maracujá. Já vi uns 3 dias aí eu querendo fazer um lambedor, mas sabe, né, como é? Sempre deixando pro outro dia e acaba esquecendo. E hoje eu vou fazer esse lambedor. Gente, esse lambedor, ele é ótimo para tosse. Fica muito bom. Ele fica azedinho. E super funciona. Melhor do que a gente tá comprando remédio. Com um maracujá já dá pra fazer, tá? Um só. Eu vou colocar no liquidificador pra gente passar. Serve até o suco, quando você fazer o suco pra almoçar. Se sobrar assim uns 2 copos, serve também. Se caso não tiver maracujá, né? Não, aí eu vou passar. Vou passar no liquidificador, vou colocar água, esqueci de pegar água. Vou colocar água no liquidificador. Tá, gente? Eu coloquei a água e eu vou passar no... Vou passar assim um açúcar. Depois que eu peneirar, aí aqui eu coloco o açúcar. Vou lá. Bom, vou passar. Deixa eu ligar aqui. Passei. Agora eu vou coar. Deixa eu coar. Coar aqui. Essa ou essa? E agora nós vamos colocar o açúcar, tá bom? Tá fechado essa, né? Olha só, meninas, eu coloquei 8 colheres de sopa de açúcar. Agora eu vou colocar no fogo e vamos deixar esse suco, né, apurar até ele virar um mel. Aí quando ele estiver no ponto, eu vou mostrar a vocês como é que ele fica. Quando ele estiver formando aquelas bolinhas. Agora eu vou levar ele pro fogo. Bom, meninas, eu já trouxe aqui pro fogo, tá? E agora eu vou acender o fogo e eu vou deixar ele aqui até formar o lambedor. Não precisa estar mexendo não, vocês só vão precisar de estar mexendo uma vez lá. Quando ele começar a pegar fervura, eu vou tampar para pegar fervura mais rápido. E quando ele pegar fervura, não pode tampar, porque ele derrama muito fácil. É por isso que quando ele pegar fervura, vocês abaixam o fogo um pouco e uma vez lá mexendo até ficar pronto. Olha só, menina, já pegou pressão, já vai, eu já tô saindo com panela de pressão. Já começou a ferver. E agora nós vamos deixar assim, destampado. Uma vez lá você tem que vir mexer, que é pra tirar essa assim, que fica da borda da panela, tá vendo? E vai mexendo. Eu coloquei 8 colheres de açúcar, mas se você ver que você quer botar mais, você coloca, tá? Aí você deixa destampado e vai... Ele só começa a derramar quando já está quase no ponto. Quando está quase no ponto é quando começa a querer assim esborrar. Pro fogão, né? Mela o fogão todinho, enfim. Eu vou contar o tempo que vai passar no fogo pra me falar no final do vídeo. Pra ver quanto tempo passa esse lambedor no fogo. Mas eu sei que ele é muito bom pra tosse, minha gente. Podem fazer mesmo. Olha, menina, vocês prestem atenção. Olha, vê só. Tá vendo que já reduziu um bocado. E vai ficando assim, um melzinho assim, ó. Ao redor da panela. Ó.
ele já está quase pronto. Pronto, prestar atenção que as bolinhas também já engrossou mais um pouco. Se você for fazer e colocar pouca água, quando ele reduzir, vai ficar pouco lambedor, tá? Então vocês colocam assim um pouquinho, uns 2 copos de água, que é para quando ele reduzir, ficar uma quantidade de lambedor boa, para dar à criança ou ao adulto um bom tempo. Olha, meninas, estão quase pronto. Quando terminar, eu vou falar para vocês o tempo que passa no fogo. Se vocês tiverem fogo de lenha, melhor ainda, né? Porque economiza o gás. Economiza o gás, enfim. Pode prestar que ele já tá com as bolinhas bem... Tá entendendo? Ó. Esse lambedor, minha gente, é muito bom mesmo. A gente só sabe quando uma coisa é boa, quando a gente faz, que prova, né? Mas eu aconselho que vocês façam. Depois que eu aprendi esse lambedor, eu não comprei remédio para minha filha, não. No tempo, ela era miudinha, tinha uns 4 anos. E eu já tinha dado 12 remédios a ela e não tinha resolvido. Já estava no posto, esperando para falar com o doutor, quando a mulher me ensinou esse remédio. Pronto, desse dia pra cá, eu não compro mais remédio de tosse. Só se não tiver o maracujá, né, gente? Porque nem toda vez tem maracujá. Aí pra criança não ficar com doente, e a gente mesmo, aí eu compro o remédio. Mas se tiver maracujá, eu não compro não. Pode prestar atenção que é como se já estivesse engrossando, né? Aqui é quase o ponto. Vê só. Se você, quando ele estiver perto de dar o ponto, quando ele diminuir mais, se você deixar ele mais tempo no fogo, ele vai ficar muito grosso. Então eu aconselho que vocês não deixem muito tempo no fogo, tá certo? Olha só, meninas. Vocês lembram que eu disse que vocês têm que ficar atenta, que é pra não derramar? É essa hora aqui, ó. Quando ele tá ficando quase no ponto, ele começa a subir a espuma pra derramar. Aí vocês fiquem atentos, porque pra derramar aqui é no instante. Aí vocês vêm e mexem que ele diminui. Vendo? Ele tá quase pronto, que eu não gosto que ele demore muito. Tem um dia que eu demorei muito. Aí ficou muito grosso. Eu prefiro deixar ele um pouquinho, e quando ele esfria, ele fica com uma textura boa. Aí é nessa hora aqui que vocês diminuem o fogo, que é pra não esborrar tudo. Aí derrama tudo, mela tudo, enfim. Na porta batendo, gente. Tá chovendo aqui. Hoje passou o dia todo nublado. Quando foi agora, começou a chover. Bom, meninas, eu vou desligar o meu. Pra mim já tá bom, tá? Pra mim já tá bom. Já eu vou desligar. E eu vou deixar esfriar. Desligar aqui e vou levar pra mesa, tá? E vou deixar esfriar. Vou colocar ele em um recipiente, que é pra quando esfriar eu mostrar a vocês. Olha, vê que ele não ficou tão, tá vendo? Mas quando ele esfriar, ele vai ficar com uma textura boa. Ele ficou um pouquinho grosso, ó. Vendo? Eu vou levar pra mesa agora. Bom, meninas, eu vou passar pra uma bacia aqui agora. E vou deixar esfriar. Tem que deixar esfriar pra poder dar às crianças. Bom, minha gente, olha só como fica a textura dele. Vocês não deixem muito tempo no fogo, não, porque senão vai ficar tipo um caramelo, um puxa-puxa. Tá bom? Esse lambedor é muito bom para tosse. Ele passou cerca de 40 minutos no fogo, mas ele é muito bom. Eu espero que vocês gostem do vídeo, compartilhem, se inscrevam e até o próximo vídeo.